Estamos aqui na Maria da Glória Torres, com a Bento Lima aqui no Pontal, acompanhando mais uma solicitação nossa à empresa Águas do Rio. Uma solicitação de alguns moradores que me enviaram via Instagram e WhatsApp. Comunicamos a empresa está aqui fazendo o reparo. Temos outros reparos para fazer aqui na região, como na Pena Forte, Lúcia Pereira. Estamos aí cobrando a empresa que faça esse reparo o quanto antes. Tá bom, galera? Agradeço à empresa Águas do Rio por atender a nossa solicitação. E a vocês, eu peço que continuem nos enviando mensagem através do direct, através do WhatsApp, referente às demandas do nosso bairro e da nossa região. Porque não tem como eu estar em todos os bairros, em todas as regiões, ruas, ao mesmo momento. Então, muitas das vezes, a gente não tem noção de algum problema que está afetando aí a sua rua. Então, mande mensagem para a gente que estaremos indo lá para tentar solucionar o problema. Confiança se conquista.